Nesse domingo eu vou competir o Skiff, Single Skiff Sub-23. Eu acho que a equipe tá bem boa, sabe? O que eu pude ver, o pessoal tá bem confiante. E eu acho que vamos fazer boas provas. Eu acho que o Botafogo é o principal. Esse menino agora que eu vou competir, o meu rival, ele ficou em sexto do mundo agora. Então acho que vai ser uma prova bem, bem interessante. Eu estou muito ansiosa, né, para competir, porque não é a minha primeira competição. Mas eu estou bem ansiosa, quero bastante competir, porque eu amo competir. Cada treino, o barco sempre tentando melhorar, né? Porque todos querem um ouro, mas esse ouro só vale para um. Convoco toda a nação rubro-negra para vir aqui na Lagoa, ver nossas provas e torcer pelo Flamengo. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo.